Da Fede Preta, moleque. Xé, bruto. E aí, família, como é que vocês estão, velho? Mano, é o seguinte, velho. Bora dar uma recapturada aqui, velho, na danada, tá ligado? Quando eu peguei a danada, mano, eu peguei ela já com escapamento, tá ligado? Eu peguei ela com WR. Aí eu fiquei com ela um tempinho com WR, tá ligado? Segura aí, aperta o cinto aí, caralho. Aí eu fiquei um tempinho com WR, aí depois eu tirei, fiquei original, depois eu fui e coloquei o difusor. Ah, mano, pô, eu vou botar o WR de novo, velho. Tá ligado? Vou colocar ele um pouquinho aí, até pra matar a saudade dele, mano. Tá parado lá. Aí eu falei, não, mano, vou botar o WR um pouquinho aí pra fazer um barulhinho pra galera. Que ele é mais barulhento, né, mano? Pouca coisa, mas é, né? E, mano, o som dele é top demais, mano, do WR. Eu gosto muito daquele som dele, mano. E hoje eu tava assistindo um vídeo meu do dia que eu peguei a danada, tá ligado? Você nunca assistiu? Não acredito, mano! Vai aparecer aqui em cima aí, ó. Um pontinho de exclamação aqui pra ti aí, ó. Aperta nele aí que dá pra tu ver o vídeo do dia que eu peguei a danada, tá ligado? Então, mano, eu vou colocar agora pra matar a saudade desses carros, tá beleza? Então eu tô colando aqui já na Engie Motos, os caras estão me esperando lá. Pra eu trocar os carros e botar outro, tá beleza? Enquanto isso eu chego lá, momento dos inscritos, tá beleza? Fica o momento dos inscritos aí, mano. Tá na mão? É nóis, vamos que vamos! Fala, cambada, sou o Edgar Júnior, Jauru, Mato Grosso. Tô dando uma passadinha aqui no canal do Junior Thor pra mandar um salve pra vocês. Eu também queria pedir pra vocês se inscreverem e deixarem o like. Tamo junto, família Junior Thor. Xiii, papai. É dura de novo, tio? Ah, deixa eu passar, moleque. Show. É, pai, tô pegando firme, mano. Tô pegando firme. Deixaram passar, mano. Vamos que vamos. Continuar a viagem. Tinha ordenhado vaca? Não. E como que foi a experiência? Legal! Bum, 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 bum
Valeu, filho. Obrigado aí, viu? Tu vai levar pra onde isso aí, caralho? Vê essa porra aí, tá doida, né? Tá maluco, caralho? Valeu, Betão. Fica com Deus aí, velho. Obrigado, viu? Galera, cola aqui, velho, né? Engie Motos, cola aqui, mano. Que aqui que é o ponte, tá ligado? Vocês viram aí como é que ficou a danada soltando fogo pra tudo quanto é lado aqui, velho? Agora ficou do caralho, bicho. Ficou bruto. Ficou bruta! Ficou do jeito que eu peguei ela, mano. Eu peguei ela assim, velho. Tá soltando é fogo essa porra. Tá desgrame, vai chover, mano. Ai, caralho. Caralho, tio. Arrocha no like aí, mano. Dá um like aí. Caralho. Agora tá é bruta. Galera, obrigado aí, viu, galera, pelas curtidas, pelos compartilhamentos aí. Tá ligado? Pelas indicações aí que vocês estão fazendo no canal. Mano, vocês são foda demais, velho. Vocês fazem o canal crescer, tá beleza? Obrigado aí por tudo aí. Obrigado por tudo que vocês têm feito. Tá gravando, mano? Gravando, né? Pois é, obrigado por tudo que vocês têm feito aí, mano, pro nosso canal crescer, tá beleza? Eu sem vocês, mano, nada sou. Caralho, velho, vai chover, mano. Vai chover, vai chover. Porra, aqui é ruim pra caralho pra sair, mano. Puta merda. Correndo da chuva, né, mano? Bicha tá gritando, mano. Tá gritando. Só no toque. Olha aí. Olha aí, lindo. Coisa linda. Certinho. A chuva tá querendo vir, mano. E a gente tá correndo dela como? Igual o gato que corre d'água, né, mano? Uita, caramba. Donada, donada, porra. Tá berrando, Bigão. Oh.
Berra, cara! Caralho, tio do céu! Tá berrando demais, velho! Puta que... Moço do céu! Galera, só tô correndo aqui, mano, por causa da chuva, tá ligado? Valeu! Valeu, mano! Ai, caralho! Mano, a bicha tá berrando demais, mano! Tu é doido! É só pra dar reduzida, tá ligado? Reduzida aí! É louco! E aí, galera! Não esqueça de entrar aí, mano! Seguir as páginas da Danada aí, tá beleza? Facebook, XJCR Danada, Instagram, XJCR Danada, tá ligado? Tem meu Facebook aí, não dá pra aceitar mais ninguém, mas dá pra me seguir, tá beleza? Júlio Thor Ribeiro. Tá certo? Fortalece aí, mano. Tá sempre atualizando pra vocês aí, colocando fotos novas. Tá ligado? Toda atualização da Danada a gente tá colocando aí pra vocês aí. Vocês são inscritos, estão acompanhando aí. Tá de boa? Não sei nem como é que tá a câmera aí, mano. Deve tá tudo molhado, né? Que tá chuviscando. Deixa eu limpar aqui. Pera aí, tô limpando. Caralho! Embaçou. Mano, a gente tem que respeitar os caras, tá ligado? A verdade é essa. A gente tem que respeitar os polícia, mano. Os caras merecem nosso respeito. Os caras cuidam da gente aí na cidade, tá certo? Então bora respeitar os caras, mano. Eles merecem nosso respeito. Seja militar, seja federal. Os caras merecem, mano, nosso respeito. Os caras estão trampando aí, mano. Os caras não estão brincando, não. Tá certo? Acelerando, mano, não tô achando lugar pra acelerar aqui pra acabar. E tá chovendo, deixa eu limpar aqui de novo. Tu é doido, tio. É isso, família, tamo junto, mano. Tá ruim pra acelerar aqui, tá beleza? Vou ficar devendo pra vocês. É nóis, família, é nóis.